porque eu escuto muitas vezes os crianças, né, falando para o pai, pai, quando eu crescer eu quero trabalhar na Rio Silêncio. E isso é muito frequente. Tenho orgulho da minha empresa e do seu pessoal de ação, de trabalho, todo ele merece a minha admiração e a minha, meu orgulho de tê-los em volta da empresa. A Rio Silêncio, eu diria que é uma grande família. Nós ajudamos muitas vezes na formação das crianças para que elas estivessem aqui trabalhando e hoje estão. Tem muita gente que talvez já está quase na terceira geração, né? O desenvolvimento da empresa está intimamente ligado com o desenvolvimento do município. Quando a gente afirma o orgulho de ser Rio Silêncio. A Rio Silêncio proporcionou a vinda de escolas técnicas, de universidades, e hoje está aí, tem esse legado da Rio Silêncio, dessa troca que houve, dessa parceria que houve da Rio Silêncio com a cidade. Como mesmo diz o Sr. João, os caminhos que nos trouxeram aqui não necessariamente são os caminhos que nos haverão daqui para frente. Então, ao escolhermos os novos caminhos, ao tomarmos decisões daqui para frente, que sejam os bons valores, tudo aquilo que nos alicerçou e que nos trouxe até aqui, que nos ilumine e que nos oriente para os próximos passos. Eu acho que nada acontece por acaso. Tem que ser buscado, tem que ser trabalhado e através de muito esforço. Tenho orgulho de ser Rio Silêncio como metalúrgico na frente, né? Por isso estamos aqui, pelo orgulho de ser Rio Silêncio. Orgulho de ser Rio Silêncio. Orgulho de ser Rio Silêncio.